aí, pessoal, beleza? Aqui Eduardo Sivla. E o Lorde? Bom, pessoal, bem. A gente subiu aqui, vamos pular de paraquedas e a intenção é chegar lá na Torre Eiffel. Não é Torre Eiffel, é Torre... O que torre? É cidade... Estátua da Liberdade, que você quase derrubou agora. Que você quase destruiu. A Estátua da Liberdade. Estátua. Isso. É a Estátua de Liberty City. Isso. Me destrói, maldito. Uia. Ó, vamos subir, vai. Ah, vou explicar pro pessoal. A gente subiu aqui, na verdade... O Lorde consegue subir aqui, eu não conseguia por meios normais, então eu tive que apelar no meio do a helicóptero. Meu, você é foda, cara. Fica aí, não sai daí. Não, eu vou pegar o helicóptero. Bom, pessoal, voltamos aqui, ó. O helicóptero tá ali, eu não vou atirar mais dele. Por favor. Puta trabalheira. Vai, vou subir. Meia hora pra subir aqui, cara. Terceira tentativa, gente. Vai, vai. Vai, pô, só. Aê. Eu tô de saia, não olha. Caramba, mano. Bom, mas ainda a gente não falou a finalidade desse vídeo, É verdade, o verdade. pato Sevledo. Então, o negócio é o seguinte. A gente vai fazer o propósito dessa gameplay é chegar lá na Torre Eiffel. Não é Torre Eiffel. É Estátua da Liberdade. A Mentira, Estalta. é Liberty City. Está, Cara, a sei gente. lá. Tô em quanta gente? Ah, o Então. cara tá perguntando se tem alemão aqui. Então. A parada é o seguinte. Queremos falar sobre o sorteio do GTA 4 que eu vou estar fazendo. E o Lorde vai estar me ajudando em algumas paradocas aí. Né, Lorde? Exatamente. O que nós queremos saber de vocês é qual é o melhor método aí para fazer esse sorteio. Eu conheço dois métodos. O primeiro é por comentários aqui no YouTube. E o segundo seria a gente fazer umas frases no Twitter e o pessoal da RT com o link de ativação lá da promoção. Eu conheço essas duas formas, mas a gente gostaria de saber aí qual vocês recomendam, que A vocês gente usam, fazer já viram, sei lá. isso que a E gente nunca nós fez sorteio. temos aqui o site que eu achei, aqui, sorteiospt.com. É um site bem legal, esse que é de confiança. Esse vídeo aqui é apenas para a gente perguntar aí para vocês qual é a melhor forma, do jeito que vocês querem. E avisar a turma que o sorteio vai rolar. Sim, o sorteio, inclusive o sorteio desse jogo. Eu acho que. Para de atirar! Eu acho que. A gente não falou que o sorteio é desse GTA, GTA 4. É isso mesmo. E é isso aí, esse é apenas informativo. Espero que vocês gostem aí da ideia do sorteio. Claro que vão gostar, né? Não é possível. Quem vai odiar um sorteio? E é isso aí. Agora a gente vai tentar fazer uma coisa maluca aqui. Demoramos 30 minutos para subir. Na verdade, foi mais de 30, porque o Sebla me matou duas vezes. Então, 30 mais 30 mais 30 é foda. Ei, Lorde, Bom, fica assim não. o nosso objetivo é chegar ali na, como que ele fala, é Torre Eiffel. Aquilo ali é uma Torre Eiffel pra ele. É. Então vamos pular e vamos tentar chegar lá. Tentar No chegar 3, lá. Sebla. Ó, só lembrando o pessoal que a gente vai. No dia da gravação, a gente vai estar fazendo uma Twitch Cam. Pra mostrar que a bagaça é ao vivo. Então, tipo assim, tá favorável que a gente faça o sorteio pelo site que o Lorde falou. Então vai ter que ser comentado pelo. Um comentado, um like, favorito, sei lá como que a gente vai fazer. Aqui no YouTube. E
E eu vou fazer uma Twitchcam e depois a gente vai colocar o vídeo da Twitchcam no YouTube. Então, todo mundo vai ter que estar bonitinho, jeitosinho aí para também estar no nosso Twitter, senão vai perder a gravação ao vivo, eu não sei como funciona isso. Então, vamos pular. Exatamente. Exatamente. É, só concluindo, o link, esse vídeo será postado no meu canal, do Lorde, e no canal do Sevla. Ambos terão, os vídeos terão o link dos dois canais e também dos nossos Twitters. Então, para você se manter informado aí, é só seguir a gente lá, beleza? E eu só queria complementar aqui, ô Sevla. Tu é feio, viu? Olha esse óculos, cara. Não vem ao caso. Vamos lá? É restart. Nosso objetivo, então, é chegar ali na... Na Torre Eiffel. Na Torre Eiffel, igual o Sevla tinha comentado. Eu só vou colocar aqui a última tentativa dele, o que aconteceu. Coloca aí, produção, ele caindo. Muito bem, você acabou de assistir aí ele caindo. Um pouso perfeito. Um pouso perfeito, porém, sem vida. É isso aí, esse vídeo já tá muito longo. Vamos tentar então. Bora. Chegar lá. Bora, no 3. 1, 2, 3. Você pulou? Vai. 1, 2, 3. Vamos ver se a gente chega na Torre Eiffel. Meu Deus! Vamos ver se eu vou chegar. Vamos ver. Vamos tentar fazer um pouso perfeito, mas como vocês viram, a última tentativa não foi bem sucedida. Por culpa do Lorde, que fica fazendo nhaca. É, né? Ai, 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 ai! Tá chegando, tá chegando. Tempo para a morte. 3. 2. Vai, abaixa. Se der certo, eu vou mostrar uma coisa legal pro pessoal. Não, você pode... Cheguei. Eu só vou tentar. Caramba. Eu quero tentar cair. Ui. Consegui. Quer dizer. Ui. Onde é que você tá? Eu tô... acho que na metade aqui do prédio. Não, eu caí! Bom. Então vocês vão assistir no meu vídeo. Virei, né? E é isso aí, o vídeo fica por aqui, valeu aí. Não esqueçam de comentar, favoritar e likear. Likear! Esse vídeo e o vídeo... Esse vídeo e o vídeo que está aí. Todo mundo, dê um joinha, que é, por mano? Favor! É isso aí. Ficamos por aqui, Lorde desligando o câmbio. Tchau. Câmbio, fui. Fui. Ó, aqui no meu vídeo tá a paradinha que eu falei que eu ia mostrar. Maneiro, né? Só que eu não tenho nenhuma arma pra meter bala nessa porra. Bom, pessoal, é isso aí. Falou e valeu!